Fala, meus queridos, tudo bem? Sejam aqui todos muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Trago aqui uma notícia urgentíssima, um ator muito querido da Rede Globo que acaba sendo encontrado morto no dia de hoje. Vou repassar essa notícia para vocês aqui, espero que vocês assistam por completo para se entender a notícia. Peço desde já o seu like, que é super importante para o nosso vídeo, para fortalecer o nosso trabalho aqui no YouTube. Peço que você se inscreva e, por fim, clique no sininho das notificações, porque dessa maneira você vai receber todas as nossas notificações aqui no YouTube. Feito isso, vamos para a notícia. O ator paulista Flávio Milatio, de 85 anos, foi encontrado morto na manhã de hoje no sítio que mantinha desde a década de 1970, na Serra do Sambê, em Rio Bonito. O ator ficou muito conhecido com o seriado infantil Charzan, Xerife Cia, ao lado de Paulo José. Milatio deixou uma carta para os familiares. O corpo de Flávio foi encontrado pelo caseiro Nelson Soares da Silva no quarto do ator, agora pela manhã. O boletim de ocorrência foi feito pela 4ª Companhia do 35º BPM. Agora, a perícia de Araruana vai ao local para liberar o corpo. A última participação do ator na TV foi em 2019, na novela Órfãos da Terra, no papel de Mamede. Ele também participou do filme Hebe, sobre a apresentadora Hebe Camargo, ao lado de Andréa Beltrão. Flávio avisou para a afilhada Morgana que iria para o Rio Bonito na semana passada. O ator era muito querido no município e participava ativamente da vida cultural e política da cidade. Flávio tinha 17 irmãos. Entre eles estava a atriz Dirce Milatio, que ficou muito conhecida como a Judiceia Cajazeira, de O Bem Amado, e também como a Emília, do Sítio do Pica-Pau Amarelo. O ator começou a carreira profissional no Teatro Arena. Trabalhou como balconista e como mecânico. O primeiro papel de Flávio no teatro foi o de um cadáver em Julgue Você. O ator participou de várias novelas importantes para a história da TV brasileira, como Corrida de Ouro em 1974, O Casarão em 1976, O Astro em 1977, Pai Herói em 1979, além de programas de humor como Vivo Gordo e Chico Anísio Show. Flávio deixa um filho, o jornalista Marcelo Migliaccio. Essa notícia pegou muita gente de surpresa, inclusive Tony Ramos, que era muito amigo do ator. Aqui ficam os nossos sinceros sentimentos a todos os amigos, familiares e fãs e admiradores do trabalho do ator Flávio Migliaccio. Vou ficando por aqui, logo mais estarei de volta com novas notícias. Até o próximo vídeo, tchau, tchau!